direita 1 sobre chegada, e esquerda 2 e direita 3 e parar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Direita 6, 100, esquerda 3. Cento e cinquenta. Esquerda 2, extra longa, fecha. E direita 3, não cortar. Abre sobre alto. Direita 5 longa, abre 30, direita 2 longa. E esquerda 3, 30, esquerda 4. Não cortar, direita 1, abre sobre alto, e direita 2. Cortar, esquerda 2 longa, abre e fecha, e direita 5 sobre alto, extra longa, cautela, fecha para 2 longa. E direita 6. E esquerda 2 longa, abre sobre alto, e direita 6. E esquerda 2 longa, abre sobre alto. Direita 6, e cortar, esquerda 5, abre 150. Direita 2. Abre para 4, extra, extra longa, 50. Esquerda 4, fecha para 3 sobre ponte. 30. Esquerda 4, longa. Abre e direita 5, 100. Direita 4, estreita, e esquerda 6, curta, 40. Abre para 6 e alto, e esquerda 2, não cortar. E direita 5 longa, esquerda 3 longa, fecha para 2. Abre para 6 longa sobre alto e direita 1 longa. Abre 30. Cortar pouco, esquerda 3 longa e direita 3 longa sobre alto e esquerda 4. Direita 4,
direita 5. E cortar esquerda 3 longa e direita 5 sobre alto e cortar esquerda 5. Direita 6, abre 50, direita 3, cortar, esquerda 5, e direita 6 sobre alto e esquerda 4 longa, cortar pouco, 50. Direita 3 longa, abre e esquerda 4 cortar. Direita 4 e esquerda 3 fecha, cortar pouco. E manter a direita sobre 50, direita 4, 100. Esquerda 5, cortar extra longa no final, 30. Direita 5, súbita sobre alto, cortar esquerda 6, 50. Direita 6, longa, cortar esquerda 6 e direita 6. Cortar esquerda 4 e direita 6, cortar esquerda 6. Direita 5 e esquerda 5 sobre alto e direita 6 longa, 30. Esquerda 4, cortar muito e direita 3, súbita. E esquerda 4, 30, direita 2, fecha. E esquerda 4, 30, direita 2, fecha. E esquerda 2, extra longa, abre 120. Alto e direita 3, longa, fecha. E cortar esquerda 5. Alto e direita 3 longa, fecha e cortar esquerda 5. E direita 3 extra longa sobre alto, 50. Esquerda 3 longa e direita 5. E esquerda 4 longa, 80. Cortar pouco, esquerda 6 e direita 3, extra longa, fecha, 30.
esquerda 6, extra longa, fecha para 4, 30. Direita 5, longa, cautela, 30, direita 1. Não cortar, esquerda 3 longa, devagar 50, virar gancho à direita. Cinquenta sobre chegada, 100 e parar. Bom trabalho. Tomara que os pneus estejam bons.